Capítulo 9. O patrimônio incalculável da Igreja. A Igreja Católica era chamada de Senhora Feudal. Mas de onde veio esse título? A origem do termo tem basicamente seis razões. 1. A Igreja foi a organização mais antiga e duradoura, maior que qualquer dinastia. 2. Homens, querendo alcançar o paraíso, doavam, antes de morrer, suas terras a ela. 3. Havia doação por reis e nobres de terras conquistadas dos inimigos em guerras. 4. Crentes doavam terras à Igreja, pensando que esta ajudava os pobres. 5. O dízimo serviu para aumentar seus domínios, constituindo uma taxa de 10% ou mais sobre a renda do fiel. 6. A Igreja divide o poder com governos, monarquias e impérios, consequentemente possui isenção fiscal. A Igreja Católica era a grande responsável pelo pensamento social e cultural na época. Seu poder era tão grande que influenciava até a própria monarquia. Nessa época, a Igreja pregava para seus súditos oferecerem seus bens para conquistar a tão sonhada salvação, já que a vida terrena supostamente não tinha valor. Com esse pensamento de desprendimento, o clero conquistou cerca de um terço das terras cultiváveis da Europa Ocidental. A ajuda aos pobres ocorria com recursos oriundos dos nobres e não do dinheiro acumulado pela Igreja. Esta gerava um círculo vicioso para a imposição de seu domínio. Fazia o campesinato ficar mais pobre, o que implicava mais caridade. Uma das razões relativas ao impedimento do casamento dos padres, refere-se ao fato de os chefes da Igreja não quererem perder nenhuma de suas terras, para filhos dos padres ou herdeiros. As igrejas ocupam os melhores terrenos, os mais altos, tinham as maiores construções, com um acervo de arte de dar inveja ao Museu do Louvre. Vender terrenos no paraíso constituía a venda de produto invisível, um lote vazio. Pessoas trocavam suas terras por espaços no céu, mas ninguém voltou para reclamar com a Igreja que seu pedaço na realidade nunca existiu. Isso ocorria não apenas na Europa, mas em todo o mundo. Mas de onde vem tudo isso? O ser humano tem medo do desconhecido. A sociedade viveu e vive em pleno delírio. E há as pessoas que, de fato, compreendem essa lógica e querem manter o poder sobre a grande maioria, para manter privilégios. A exemplo de Abraão, em Gênesis 22, que mataria seu filho por uma ordem do Senhor. O homem oferece tudo que tem em troca da vida eterna, pois não é capaz de olhar para o momento presente e observar, na espontaneidade da vida, a verdade, assim como ocorre com muitos hoje. Olhar as desgraças que acontecem no planeta, guerra, pestes e acreditar que há um Deus bondoso por trás disso constitui um pensamento medíocre, uma afronta ao conhecimento. Durante o período em que redigi este texto, noticiaram na TV incêndio da Catedral de Notre Dame, na França. Então, eu me questionei, como Deus deixa sua própria casa pegar fogo? Bom, talvez esse Deus que as pessoas pensam que exista realmente não existe, ou não tem os superpoderes para reger a humanidade como dizem, somente nos momentos que lhe convém, ou melhor, que convém aos interesses de alguns poucos homens. Felizmente, milionários conseguiram reunir mais de 1 bilhão de euros para a revitalização de um imóvel, enquanto Porto Rico, um ano após um desastre natural, que Deus enviou, é claro, ainda continua buscando fundos para se reerguer. Em uma visita que fiz à Irlanda, visitei uma catedral que estava arrecadando, pasmem, 1 milhão de euros para a renovação de um órgão. O detalhe é que a cidade simples já tinha arrecadado impressionantes 800 mil euros. Quanto à questão dos impostos, por que será que as igrejas não pagam o quinhão? Não pagam impostos, pois ajudam o governo a manter a ordem, fazem parte da máquina. Existe o fato também de elegerem políticos e receberem certas regalias em troca. Lula, o ex-presidente brasileiro, uma vez, dentro de um avião, falou: nenhum presidente se elege sem a ajuda do Vaticano. Nesse famoso vídeo que pode ser encontrado no YouTube, ele mostra como usou a Igreja para chegar ao poder. O atual presidente brasileiro, Bolsonaro, sancionou uma lei, nos seus primeiros meses de governo, que permite a falta de aula por motivo religioso. Esse mesmo senhor contesta matérias como sociologia, que é o estudo científico de relações pessoais, interação social e cultura do cotidiano, porém, implementa o estudo religioso nas escolas,
gritando para todo mundo ouvir que Brasil é um país cristão, os incomodados que se mudem, não respeitando a Constituição Federal, para a qual o Brasil é um país laico. Além disso, o pensamento cristão é completamente contrário às doutrinas militares e porte de armas a cidadãos. No sétimo mandamento da doutrina cristã está escrito, não matarás. A discussão que proponho não se refere a Lula, ex-presidente do Brasil versus Bolsonaro. Este nem é o assunto deste livro, mas ressalta essa polarização que segrega nossa sociedade, e que tem uma fixação insana, e proposital, na religião, em um Estado laico. A história se repete. Por que cito a política? Porque política e religião se confundem como um conceito único. Alguns imperadores e monarcas são considerados eles mesmos sagrados, enviados de Deus. Outros regem e aprovam as leis consideradas divinas. Assim como líderes religiosos também podem ter grande poder político. A ordem, o conhecimento e o poder eram mantidos, inclusive, por algumas sociedades secretas como Templários, Illuminatis, Maçons, Opus Dei, Squambones, Priorato de Sion e Rosa Cruz. Essas sociedades juntas, em que faziam e ainda fazem parte políticos importantes homens de negócios, podem ser capazes de comandar o planeta, de maneira que as pessoas não percebam. Os Illuminatis, por exemplo, tinham como objetivo a oposição à superstição, ao abuso do Estado no poder e à influência da religião ante a vida pública. E, acreditem, foram considerados fora da lei pela Igreja Católica. A Igreja unificou nações em busca de poder, em um antidemocrático movimento, com uma grande pena, o inferno. A liderança, por meio de Deus, está presente em todos os níveis da sociedade, quase como um poder secreto. Dogecoin, responsável por uma máfia chamada T-Family, ou a família em português, foi considerado o homem mais poderoso do mundo e o mais influente em Washington. Ele criou uma organização secreta de poderosos políticos e negociantes que usavam Jesus como seu líder. Assim como os antigos imperadores e reis que usavam Deus como espada, ele dizia que quanto mais invisível for uma organização, mais ela se espalha. Com a ajuda de políticos e com Jesus na liderança, ele espalhou esta organização e se tornou uma espécie de lobista que conectava líderes mundiais para resolver problemas políticos. Muitos não estavam interessados em Jesus, apenas buscavam o acesso que lhe dava. É muito fácil usar o nome de Jesus para unificar o povo, pois pessoas seguem pessoas, enquanto elas lhe agradam. Mas Jesus, elas seguem para sempre. Usando esta premissa, Dog usava o nome de Jesus para ser o líder de sua confraria e não o dele mesmo. Ele foi inteligente em quebrar as religiões, elevando o nome de Jesus acima delas e criando uma organização secreta que se tornou uma das mais poderosas do mundo. É difícil controlar as ovelhas, pois são muitas, por isso é mais fácil controlar o lobo, de quem as ovelhas têm medo. Aliando-se ao lobo, as ovelhas automaticamente estarão sob seu poder. Alcançando os líderes se alcançará o povo. Por isso o nome de Jesus passa pela boca de governantes mundiais que ignoram a separação de governo e Estado. Jesus é o melhor diplomata que já existiu. Sendo assim, existe o T-National Prayer Breakfast, que reúne líderes mundiais que são convidados para rezar. Mas este dia não passa de uma rede construtora de relacionamento, de lobistas, tentando chegar mais próximos do poder. Pelo poder, países que eram considerados ateus como a Rússia, se apegaram ao nome Jesus e à sua rede de relacionamentos. Hoje, a Rússia possui mais de 70% de cristãos. Esta é uma das provas que suas crenças são manipuladas pelos homens que detêm o poder. A história mais interessante dessas sociedades, talvez, seja a dos Cavaleiros Templários, um grupo militar religioso que foi criado na Idade Média para defender a Terra Santa dos muçulmanos e proteger os peregrinos. Aprendi muito sobre esse grupo em minhas viagens para Espanha e Portugal, por onde o grupo se propagou. Foram considerados os fundadores do primeiro sistema bancário e do chamado dinheiro de plástico. Consequentemente, foram taxados de hereges por imperadores e papas, estes com medo de perderem suas riquezas para os templários. O aumento da riqueza e poder dos templários levou o rei Felipe IV da França a uma das maiores conspirações da história. No dia 13 de outubro de 1307, uma sexta-feira,
Os membros da ordem foram obrigados a retratar-se, muitos torturados e assassinados e suas riquezas confiscadas, mediante a indiferença do Papa Clemente V em 1314. O último grão-mestre da Ordem dos Templários, Jacobo de Molay, foi queimado na fogueira na frente da Catedral de Notre-Dame, em Paris. Dessa história saiu a Sexta-feira 13 como um dia do azar e o número 13 como um número maldito. E muita gente por aí com medo da Sexta-feira 13, sem nunca ter sabido o porquê, ou achando que era o dia do Jason, aquele dos filmes de terror. A numerologia é levada tão a sério, que no Zewa, por exemplo, dificilmente se encontra o número 13 nos elevadores dos hotéis, muito menos um quarto com o número 13. Em Amsterdam, o número 8 é considerado um número da má sorte, pois 8 era a linha de ônibus que levava os judeus até o campo de concentração, em uma época que as tropas alemães, comandadas por Adolf Hitler, dominavam a cidade. Hoje, no renovado bairro judeu, dificilmente se encontra o número 8 por casas e comércios. Já o número 12 é representado pelas 12 tribos de Israel. Jesus teve 12 apóstolos. O ano é composto por 12 meses. A Távora Redonda teve 12 cavaleiros. O dia é dividido em dois períodos de 12 horas. 12 é o momento em que o sol atinge seu ponto mais alto. São 12 as notas musicais. Os signos são 12. O zodíaco chinês é formado por 12 animais. A cidade de Jerusalém possui 12 portas. Jesus teve 12 aparições. Enfim, o número 12 está presente em diversos âmbitos da humanidade. Acredita-se que o que influenciou a escolha pelo número 12 foi a astrologia e que este pode ser o começo para se entender o sentido da vida. Astrologia e numerologia foram consideradas por muitos como ensinamentos do diabo, porém, estão infiltradas em quase todas as doutrinas. Pitágoras, filósofo, matemático, e um dos primeiros professores da Grécia Antiga, dizia que o princípio de tudo é o número. Seria a teoria do Deus matemático aparecendo mais uma vez? Muitos dos temores do homem podem ser explicados por acontecimentos históricos. O conhecimento fica na mão de poucos e a classe dominante jamais vai proporcionar à classe dominada alguma maneira de perceberem as injustiças que sofrem. Felizmente, com a internet, várias vozes apareceram para confrontar a mídia, o jornalismo, bem como as mentiras que nos foram impostas durante anos. Mas isso não resolveu o problema, pois a resistência faz de tudo para impedir que a verdade chegue à população. Mas não vamos falar, apenas, da senhora feudal. Segundo matéria do site UOL Notícias, publicada em 29 de julho de 2014, a Igreja Universal gastou mais de 680 milhões de reais no megatemplo de Salomão. O templo possui capacidade de mais de 10 mil pessoas, área equivalente a 6 campos de futebol, segundo a Veja SP, matéria publicada em 30 de maio de 2014. Ainda possui bancos da Espanha, mármores italianos e, no altar, há uma esteira rolante destinada a carregar o dízimo para uma sala-cofre. A estrutura do Magic Kingdom, da Disney, nem chega perto à estrutura desse megatemplo de Salomão. Temos, então, mais um ponto de exploração do turismo religioso.